gente demora muito para tomar a decisão do que a gente vai fazer, a gente perde o nosso principal ativo, que é o tempo. Esse ninguém junta. Então acho que a primeira lição que eu trago para a gente bater papo hoje é isso. Contem com a CDL Jovem, contem comigo, para o que vocês precisarem, para entregar muito valor para vocês, muito network, muito conteúdo e muito inovação.